O que você queria me falar? Você tá triste? Ah, eu tô sim, muito triste. Porque você sabe, né? Eu gosto de brincar, pular, me divertir. Gosto de ser criança. Mas minha infância acabou. Quê? Anitta, como assim? A sua infância acabou de uma hora pra outra? A infância de uma pessoa não acaba nunca. Como assim não acaba nunca? Seu pai é criança, por acaso? A infância tá no coração da pessoa. Como eu tava brincando na rua e meu pai quis brincar comigo de taco, com os meus vizinhos. Aí a gente ficou brincando até tarde. Mas não é esse tipo de criança que eu tô falando. Mas eu tô falando de não ter mais o corpo de criança. Já sei. Tá com tetinha! Claro que não, Luiz. É uma coisa bem pior do que isso. O quê? O que aconteceu? Eu tô com uma espinha na testa. Isso não é espinha, é só uma picadinha de pernilongo. Ó, Luiz, olha de perto pra você ver. Deixa eu dar uma olhada. Eles estão se beijando. Isso é uma cara de pau, Anitta. E você também, Luiz. Vivia falando: ei, criança namora, criança não namora, criança não namora. Aí, vocês estão namorando. Toma um gole aí. É por isso, né, Anitta, que você não queria que eu namorasse e vivia falando pra mim: você é baixinha demais, você é baixinha demais pra namorar. Quando tiver 15 ou 17 anos, você pode. Ai, que chata. Parece minha mãe. É porque essa pilantrinha aí queria namorar com o Luiz. Nossa, Luiz, pra que tomar tanto rápido? Por isso, né, Luiz, que você falou pra mim pelo telefone que ela tava perdendo a infância. Deixa eu ver agora o que eles estão fazendo, que eu vou mandar tudo pra Carol. Tão de casalzinho. Nossa, Luiz, para de tomar tão rápido. Ah, ficou problema, eu sei soprar mais forte que você. Ah, então vamos ver? Vocês são um dano e vagabundo, isso que vocês são, tá bom, seus lixos? Luiz, acabou dizendo você beber rápido. Pega a laminha pra gente. Já joga no lixo. Vai. Ué, por que ele foi embora? Por que ele deixou ela sozinha? Bonito. Olha quanto que deu. Ó, um saquinho. Legal. Essa é a nova geração. Olha esse coquinho. Caramba, eles estão comendo coquinho sem a gente. Vai acabar com todo o coco. Caramba, as meninas não vieram mesmo, hein? Nem a Carol, nem a Olga. Luiz, você falou com ela mesmo? Com elas não. Eu falei com a Olga e ela disse que eu tava indo lá pra casa da Carol chamar ela. Que estranho. Elas não vieram mesmo. Vamos andar pela orla da praia? Eu não quero não, tô cansada disso. Eles estão deixando a gente. Quer saber? Vou seguir eles, tô nem aí.
Anitta primeiro marcou um encontro com o Luiz, escondido da gente, tomou coco, comeu laminha, depois foi, ficaram que nem game vagabundo lá. Depois foram, ficaram mexendo no canudinho, depois sabe o que eles fizeram? Pedindo pra moça cortar, foi pra lá, ó. Olha eles ali, eu tô com ódio deles, eu vou te mostrar até a foto. Não acredito nisso. Caramba! Eles tomando água de coco sem ir nas ruas. Sim, beleza. E indo ele comendo laminha sem ir nas ruas também. Aliás. Ah, não. Não pode ser. Ele mexendo no cabelo dela? Não. E sabe o principal que eles fizeram? Se beijaram na boca. Ah, Olga. Eles se beijaram na boca. Até parece que eles se beijaram. Eu juro. Eu até tirei a foto do beijo quando eles se beijaram. Caramba. Eles se beijaram mesmo. Sim. Eles são muito cara de pau, Anitta e o Luiz. Quando eu fui querer dar um selinho no Nelsinho, falaram, quem é esse não namora, quem é esse não namora? Ah! Ah! Então, em que região da sua perna tá doendo? No joelho. Mas por que será que você tá sentindo essa dor? Porque deve ser dor do crescimento, porque eu tô crescendo. Ai, você pensando nessas coisas de novo. Olga! Você sabe o que a gente tem que fazer? O quê? Desmascarar os dois. Vamos lá? Vamos. Vamos agora. Olá, casalzinhos. Eu quero dizer que vocês estão namorando. E olha que eu tenho prova, mocinho. Que prova? O que você tá falando? Eu tirei foto dos dois. Ah, tem foto? Foto de quê, minha filha? Então mostra. Mostra, Olga. Mostra mesmo. Pega o celular. Então me diga o que é isso. Isso daqui, Luiz. Pode me dizer o que é? Pode. Eu não tava beijando ela. Eu não tava beijando. Eu só tava vendo a espinha dela. Isso. A gente tava fazendo um capilar de sopro. Ah, mas isso, mocinho. Mocinho. Você pode me explicar o que é? Você fazendo carinho no cabelo dela? Não, eu só tava tirando uma folha do cabelo dela. Nossa, Anitta, caiu uma folha no seu cabelo. Cadê? Tira. Aqui, ó, deixa eu tirar. Ah, mas isso, mocinho. Mocinho. Não, a gente não tava andando de mão dada. É só aproximar a foto, aproxima. Vocês fizeram uma grande descoberta. Eu nem tô namorando com o Luiz, a gente só fica sendo amigo. Vocês chegam tarde no negócio e vêm falar merda. Eu só tava intrigada com a minha espinha. Eu falei que eu deixei de ser criança quando apareceu essa espinha. Caramba, eu nem gosto do Luiz, esse feio aí, ó. Oxe, eu não sou feio não. E você com essa espinha sem graça na testa? Pelo amor de Deus, você é feio também. É muito fácil a gente ser injusta. Hoje, eu fui injusta com uma amiga. Eu olhei uma coisa que parecia ser uma coisa, mas na verdade era outra. Muitas vezes acontece isso na nossa vida. E a lição que eu tomei é que a gente nunca deve tirar conclusões precipitadas. Porque quando a gente faz isso, a gente pode julgar o outro de uma maneira errada. E isso não é legal.